Como é a vida para as crianças aqui em Toronto, no Canadá? Hoje eu tenho uma convidada especial para falar para vocês como que é a vida de uma criança aqui em Toronto, no Canadá. Estou aqui com essa garotinha hoje, Alice Reis. Sim. Tudo bem? Sim. Como é seu nome? Alice Reis. Alice Reis. Quantos anos você tem? 8. 8 anos. Então dá um salve pra galera aí. Salve! Hi, guys! Estamos aqui com o Marcelo, Torontologia. Hi, guys! Marcelo salve. É o pai da Alice. E hoje vamos falar pra você a visão dessa garotinha aqui, que tem um sonho em ter um carro. Qual que é o carro que você quer ter? Tesla? Então vamos dar uma olhada aqui no Tesla aqui, ó. Vamos olha aí. Lá? Vamos lá ver o carro? Qual que é a cor que você gosta? Branco. Branco? Uhum. Aí. Por que você quer ter um Tesla? Porque eu acho bonito. Acha bonito? Uhum. Aí. Dá uma olhada nesse Tesla, vamos lá ver. Vamos lá. Quer a parte aqui ou você quer no volante? No volante tá o outro rapaz, né? Senta aí. Pra você ver. Olha lá. Calma aí, deixa ele lá e o pai vai lá. Olha aí, ó. Aí. Qual que é a sensação? Fala comigo. De entrar no Tesla. Nossa, muito legal. Fala alto. É muito bonito. É bonito? Muito bonito? Uhum. Aí, ó. Ó. Pensa quando você comprar o seu. Que cor que vai ser o seu? Branco. Branco? Uhum. E a maçaneta? Preta. Preta? Uhum. Ó. E as rodas? Preta. Preta também? Uhum. Ó, então vai ser branco tudo preto. Você é corintiano ou não, né? Não. Aí dá bem. Que você torce? São Paulo. Hã? São Paulo. São Paulo? Fala alto, tá? Uhum. Olha lá, ó. É isso aí, família. Olha, vocês estão avistando aí a Alice. A Alice vai ter o canal dela, vocês vão seguir lá depois. 8 anos. E ela já disse pro pai que tem o sonho de ter um Tesla, né, pai? Meu, ela vê o Tesla lá na rua. Pai, eu vou comprar um desse. Quando eu crescer, eu vou comprar um Tesla. Aí eu pergunto, que cor? Branco e maçaneta preta. É isso que ela fala. É isso que ela fala, é o sonho. Aí eu tava conversando com a Lobby, galera. Sonho definido na mente. Você acha que essa menina não vai ter um Tesla? Vai ter o Tesla, velho. Vai ter o Tesla, tem um sonho definido na mente. Por que Tesla? Fala pra gente, por que Tesla? Porque... Tem Ferrari, tem Lamborghini, Volkswagen, Jetta, por que Tesla? É porque eu acho mais bonito. Mais bonito? Ó, oh, legal. Olha o tamanho da tela. Você já pensou você num tablet desse? Aí ele dirigindo sozinho e você no Roblox aí no tablet? Vamos ver o vermelho? Tem um vermelho ali atrás, hein? Okay. Da cor de São Paulo. Vamos lá. Ah, tem um branco ali também, Alice. Andy! Vamos lá ver o branco. Ó, o vermelho de, ó. Vermelho de. Ixi, Alice, olha a cor que tá aqui, ó. Olha isso! Uau! Entra lá pra ver. Era desse que você queria? Sim. Olha, yeah, man. Her dreams. White Tesla. Wow. Yeah, man. É tipo um jogo, você viu? Clica aí pra mim. Alice, o que você tá fazendo aí? Fala no microfone pra eles verem. Tô testando. Aí, enquanto você joga, dá o microfone pro seu pai pra ele falar um pouquinho aí com nós. Você quer que eu segure o microfone? Que eu fico segurando? O que você está fazendo? Eu tô testando a tela aqui. Fala alto, eu não tô ouvindo. Eu tô testando a tela. Tá testando a tela? Uhum. Aí tem um jogo aí, né? Jesus amado, Calov, essa menina com Tesla, meu. Ela vai até instalar Roblox no Tesla, cara. Você é doido. E aí, você gostou do Tesla? Marcelo, vou fazer uma pergunta pra você. Ah. Qual que é a sensação sua de falar, sua filha, querer um carro desse e você imaginar, cara, eu não posso comprar nesse momento, mas ela pode sonhar? Como é que você tem a falar disso, mano? Não, cara, eu penso o seguinte, tipo, independente do sonho dela, né, meu? Se eu tenho condições ou não, mas uma coisa que eu vejo nela e o que eu acho que eu tenho influenciado é essa questão de sonhar. Sim. De sonhar e sonhar lá na frente. Então, eu acho que eu tenho sido uma boa influência para ela. E, cara, meu, tem essa, tem a outra lá que quer ser editora de vídeo, a mais velha. Então, meu, eu vejo essas coisas assim, essas meninas fazendo essas coisas, eu fico mais surpreendido de quando eu era mais novo. Quer entrar no vermelho? Vamos vermelho lá no também. Vermelho. É. Vamos lá.
Vai lá, entra lá. Você aperta ali. Você quer ir atrás? Aí já abre. Ó, de banco branco. Olha aí, ó, que top, hein? Você viu? Que top, mano. Hã? Tá tocando música? Sim. É? E aí, você acha que é bonito o carro? Eita, nós. Viu? Oh, meu Deus. Eu creio, viu, Calão? Você crê? Eu creio, meu. Até o Tutano. Até o Tutano. Oh, meu Deus. Calma aí. O cara feio fica até bonito no carro, né? O cara que é feio fica até bonito nesse carro, olha. Alice, qual você gostou mais? Fala no microfone. Pega o microfone do seu pai lá agora. Pega lá. Eu gostei do vermelho e do branco. Do vermelho e do branco? Sim, porque olha a cor do... Olha aqui. A cor do banco, né? Aham. É muito bonito. Agora eu quero que você profetize uma coisa. Daqui quantos anos você vai poder comprar um Tesla pra você? Daqui uns... 27? Quantos? 27? 27 anos? Ah, quando acho. Quando você tiver 27 anos? Quando eu tiver, eu acho. Quando você tiver? Uhum. Quem sabe você consiga comprar antes, né? Consegue abrir daqui? Não. Deixa eu te ensinar. Aí, ó, já abriu, ó. Já abriu aí. Vou mostrar pra ela, já apertou o botão. Já sabe tudo. A única coisa que eu acho aqui, ó, se a pessoa coloca a mão aqui, ó. Não bate. Ó, oh, borracha. Prende pra a proteger. Mão, ó, ó. Que é meio, fica meio automático da pessoa colocar a mão aqui, ó. Bate aqui, ó. Já foi proposital, então. É, ó. O que você tem a dizer? Você já tinha sentado no Tesla antes ou não? Ah, não. Primeira vez? Sim. Eu nem sabia que era Tesla quando eu estava no Brasil. Você nem sabia que era Tesla aqui? Não, não sabia quando eu estava no Brasil. Ah, no Brasil. Aí agora que eu vi, eu gostei. É isso aí. Bonito, ó. É isso aí, família. Estamos aqui com a Love Cash. Mostrando o sonho dessa garotinha hoje de 7 anos, 8 anos, né? Em ter o seu Tesla. Uou! Olha isso aqui. Muito legal. Gostou? E olha aqui. 5, 6 lugares. Ah, aqui não dá. Calma. Ah, não sei como faz pra levantar. Não, acho que é preso. Aqui também tem. Tem o quê? Ó, tem um tablet atrás também? Netflix? Sim. Dá pra... Pai, dá pra fazer... Você entra no carro, aí sabe aquele jogo? Você tem que mexer no volante. Ah, é mesmo, ó. Dá pra jogar, ó. Tá prestando atenção, ó. O jogo no volante. O menino tá jogando lá, ó. Ah, no próprio volante? No próprio volante. Eu vou no vermelho. Acho que eu quero tentar no vermelho. Você quer tentar no vermelho? Ixi, já virou um parquinho aqui pra ela. Vamos lá. Ai, gente, isso é melhor que parque. Melhor que parque? Sim. É parque de gente grande. Deixa o Love sair aqui e a gente entra lá pra ver, tá? Ok. Uau. Ali. O preto. Sim. Então é isso aí, família. Se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal aí, Calove Cash. Vou deixar na descrição o link do canal da Alice. A Alice vai fazer o canalzinho dela. Estamos aqui incentivando ela a mostrar conteúdo para vocês de uma criança aqui em Toronto, no Canadá. Vem aí, ele vai ler. Deixa eu entrar lá do outro lado. Vamos lá ver. Coloca aí o jogo. Será que você vai conseguir dirigir? Aí, galera, acho que muita gente nunca viu o Tesla assim por dentro também, né, Calov? Como rapaz, é que funciona? Eu vou entrar também. Entra aí, Vaso. Olha lá, ó. Será que você tem que apertar para acelerar? Não, vira aí, ó. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Vai, vira. Você quer que o pai senta? You can use it, this? Yeah, exactly. Yeah? So you can play the game. Ah, okay. You can have controls to play the game on the screen itself. Oh,
Da, ok. So, man, her dream is to have a Tesla. I'm sorry? She's 8 years old. Yeah. Her dream is to have a Tesla, man. Young. Huh? You want to teach them young. Yeah. Yeah. So you can just start the game, you can tap and continue. Yeah. You just tap and chill. Chill. And then it's just going to give you the option to control. So you tap once again. Nah. Yeah. Just give all of it. And then you've got control. Try use here, né? Yeah. So you just control those. So you, yeah. Ah, okay. So you see those? Yeah. Ah, de re. Ah, não pode usar o volante aí, Alice. Só aqui, ó. É por causa que o pneu lá, ele fica virando, entendeu? Pode por isso que... aí, esse carro que não tá podendo agora. É. No outro podia lá, que é, o menino, né? Virou. É. Perdeu a graça pra ela. Pra ela era o volante, a graça. Virar, né? É. Pode virar, Alice. A Nel vai ter que voltar outro dia pra virar, hein? É. Você não vai ver outro dia. O papai vai perder a hora da igreja. É. Vamos? Vamos lá na loja da Apple, aqui na frente, né? Aqui em frente. Tá bom? Depois a gente vem aqui. É isso aí, família. Estamos aqui mostrando a Tesla pra essa garotinha sonhadora. Vamos lá, vamos conversar com o povo? Qual foi a sua experiência hoje? Ai, é muito legal. Muito legal? Oh, thank you. Thank you, my friend. Oh, já esqueceu a luva? É, caiu da no bolso. Oh. Dá no microfone, tá? Ok. Agora vou fazer uma pergunta pra vocês, assim, ó. Vamos fazer um bate-papo nós dois aqui, hein? O que você tá achando do Canadá nesse tempo que você chegou aqui? Ai, muito legal. Muito legal? Aham. O que você acha diferente do Brasil? Acho que... muito diferente. Muito diferente? É, porque o shopping de lá tem muitas pessoas que falam coisas, sei lá, más. E aqui todo mundo nem fala com ninguém. Não? Só fala com seus amigos. E qual que é o seu sonho hoje aqui no Canadá? Fala um sonho que você tem. Eu acho que eu quero trabalhar na eu quero ser cozinheira. Cozinheira? E como vocês viram, era um Tesla também. Ah, é? Mas por que cozinheira? Porque eu gosto de cozinhar. Ah, é? Ó, eu sei só fazer miojo. Miojo? E arroz. Miojo e arroz? Uhum. E que dia você vai convidar eu pra comer um arroz seu? É... quando você quiser. Ah, é? Então vou mandando aqui. Você já começou, já tá na escola aqui, né? Aham. Uhum. Você já começou a escola? Sim. E o que você acha da escola aqui? Acha legal ou não? Eu acho legal. Legal? Uhum. Por quê? Porque tem muitas pessoas, tipo, tem brasileiros, tem portugueses, tem americanos, tem muitas pessoas de outros países. Mas agora você vai fazer uma pergunta. Como é que você fala inglês com eles? Ah, eu não sei como explicar. É que eu comecei, eu já aprendi uma palavra quando foi no primeiro dia, que é when. When? When, que é fui. Went. Went, went. Ok. Não sei. Agora eu vou fazer uma última pergunta pra você. O que você falaria pras pessoas que estão no Brasil hoje? Ah, sobre o Canadá. Se for minha família, fala que eu tô com saudade. É. E meus amigos, eu também tô com muita saudade. Muita saudade? E pras pessoas que querem vir pra cá, o que você pode falar pra elas? Boa sorte. Boa sorte? Uhum. É difícil? Pouco. Pouco? É muito frio? Uhum. Mas vale a pena? Sim. Vale. Você gosta do frio ou prefere o calor? Eu gosto do frio. Gosta do frio? Então é isso aí. Então como é que vai chamar seu canal? É, acho que é Alice Reis. Não sei, vou pensar. Alice Reis. Então vamos deixar o link aqui pro pessoal seguir você, né? Uhum. Então é isso aí. Manda um abraço pra eles, vamos acabar esse vídeo. Senão o seu pai vai perder a hora da igreja. Sim. Salve pro pessoal, manda tchau. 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 Então é isso aí, família. Se inscreve no canal, deixa seu like. Hoje foi um vídeo aqui com a Alice Reis. Já intimei ela a fazer o canalzinho dela. O pai já liberou, já deu autorização. Sem dúvida. Então é isso aí. Tornodontologia tá lá no o link na descrição, segue lá. Cara, família junta de criador de conteúdo pra vocês.
mostrar a realidade de uma família. Eu mostro a minha realidade, eles têm a realidade deles, que é completamente diferente. Então, se inscreve no canal, deixe seu like e nos vemos no próximo vídeo. Valeu, abraço! Fica aí, fui!